O dia de São João foi instituído em homenagem ao nascimento de São João Batista, registrado como sendo 6 meses antes de Jesus. É uma festa amplamente comemorada no mundo cristão em 24 de junho, sendo esta data o nascimento de João Batista. Uma data que acontece 6 meses antes, ao 25 de dezembro, nascimento de Jesus. Juntamente com São Pedro e Santo Antônio, é comemorado nas festas juninas. A fogueira tradicional é um sinal da luz que João Batista pregava na sua história. A fogueira também foi utilizada por Santa Isabel, mãe de João Batista, para celebrar a gravidez de Maria, mãe do Divino Salvador. João nasceu em Israel, filho de Zacarias e da mãe Isabel. Isabel era prima da Santa Maria, a mãe de Jesus. Zacarias e Isabel nunca tiveram filhos, pois Isabel era idosa e também provavelmente estéril. Porém, um anjo chamado Gabriel foi e anunciou a Zacarias que eles teriam um filho e ele se chamaria João, um verdadeiro milagre. João era parente de sangue de Jesus e Jesus, por João, foi batizado às margens do Rio Jordão. João, considerado o primeiro mártir da igreja, porque denunciou a vida de adultério do rei Herodes, que havia se envolvido com a própria cunhada Herodíades. No dia do aniversário de Herodes, a filha de Herodíades, Salomé, dançou de forma tão marcante que admirou o rei Herodes. Encantado, ele prometeu dar a Salomé tudo o que ela quisesse. Então, Salomé, por incentivo e influência de sua mãe, pediu a cabeça de João Batista em uma bandeja. E assim se fez. João Batista foi entregue no dia 29 de agosto, morto. O importante é sorrir, dançar e reunir os amigos nessa festa de pura animação. Feliz São João!